Tudo bom? Ai, me diz uma coisa. Vamos para nossa caixa de oração? Vocês lembram do nosso combinado? No dia anterior, nós oramos por quatro colegas. E hoje, nós vamos orar por quantos? Hã? Mais quatro! Quanto é que é quatro mais quatro, turminha? Quanto? Muito bem, são oito. A nossa turma é composta por oito pessoas, não é? Sete colegas e a profe! Ah, vocês acharam que eu ia ficar de fora? Vamos ver então? Vamos começar? Então vamos lá. Hoje nós vamos orar por quê? Pela Maria Clara! Olha! Quem mais? Pelo Cassiano! Ai, que saudade do meu pré-2! Quem mais? O Theo! E quem mais? Hã? Pela Prof. Marion! Que saudade, né? Então vamos orar? Vocês estão gostando dessa nossa combinação? Ser bem específico, né? A gente lembrar bem da carinha dos colegas. Vamos fazer um exercício aí? O exercício da saudade, puxar lá na memória. Como é a carinha dos nossos colegas? Como é o sorriso deles? O cabelo, gente! Como é que são as coisas que eles gostam de brincar? Quais são as melhores brincadeiras que a gente fazia com eles? Vamos juntar as nossas mãozinhas e vamos orar e conversar com Jesus? Jesus, muito obrigado, porque tu é tão bom que nos destes esses colegas tão queridos, ao qual a gente brinca, se diverte e ri. Aqui na minha cabeça, Jesus, eu lembro das coisas legais, das folias, das risadas que nós fazíamos. E vamos logo, logo estar junto. Jesus, ajuda nós, Jesus. Jesus, manda embora esse corona. Ai, Jesus, muito obrigado. Amém, Turminha? Amém! Marion está na janela da casa dela. Sim, porque hoje nós vamos falar sobre as janelas da nossa casa, do nosso apartamento. O que que a gente vê da janela da casa da gente? Olha o que que eu vejo da minha janela. Uma árvore, um tronco de árvore. Sabe que vem muitos passarinhos para cá? Sim. Ah, e vocês sabem que a nossa atividade hoje vai ser sobre a janela. Vamos lá, turminha? Na 179, nós vamos trabalhar o quê? O numeral 15. Olha só, turminha, quantas atividades para vocês fazerem nesta página. Muitas atividades. Vocês vão ver com a mamãe e com o papai cada um que vocês têm que fazer. Combinado? E agora, vamos lá? Vamos praticar? Então, vamos lá. Olha só, na casa de vocês, vocês façam com o material que vocês têm em casa, tá bom? Vocês lembram do nosso conjunto de dezena? Aqui tem 10 palitinhos. Vocês lembram disso, Prezinho? Olha só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem, nós temos uma dezena, vocês lembram disso? Aí a gente combinou que nós iríamos amarrar com barbantinho, com lãzinha, o que vocês têm em casa. E pode ser com lápis de cor, com canetinha,
Pode ser até com grão de feijão, o combinado com a mamãe e com o papai. Então, 10. Para formar o numeral 15, eu preciso de 10 mais quantos? Mais unidades. 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Que legal! Outra maneira da gente brincar também para construir o numeral 15, vocês lembram desse nosso material aqui? Dos nossos cubinhos? Vocês lembram das nossas torres? Vocês lembram? Cada um deste aqui também são 10 bloquinhos, 10 cubinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Igual aqui no nosso material. 10 para fazer o numeral 15 mais 5. 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Aí está o numeral 15. Brinquem com bastante material concreto com as coisas. E aí, prontos para a nossa atividade literária? Tudo certinho? Vocês lembram da nossa combinação que vocês iriam pegar os brinquedos de vocês para contar a nossa história? A prof pegou os dela. Olha aqui um tronco de árvore que eu tinha lá nos brinquedos dos meus filhos. E peguei alguns personagens. Olha só, turminha. O legal da gente brincar é que a gente pode usar a imaginação da gente, não é verdade? Sim! Turminha, então vamos lá? Vamos brincar? Ah, vocês lembram do mau humor que estavam os personagens do nosso livro? Como será que eles resolveram o problema de um tronco no meio do caminho? Como será que eles resolveram? Então, vamos lá. Vou começar a brincar. Eu contei a minha história assim. Ai, que sede que eu tô. Tô com vontade de tomar água. Ah, um tronco no meio do caminho? Vou passar por baixo porque eu sou muito forte e vou tirar esse tronco do meio do caminho. Fazendo aí? Nem vou perguntar. Eu vou é tirar esse tronco do meio do caminho para mostrar que eu sou forte. Lá, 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 lá. Ai, fiquei trancado. Turminha, dois bichinhos ficaram trancados. E agora? Miau, miau, que sede que eu tô. Miau, miau. Um tronco no meio do caminho. Ai, mas eu com as minhas garras vou conseguir tirar. Miau. Miau, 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 miau. Fiquei trancado no tronco. Ai, ai, ai. Que sede que eu tô. Ai, que sede que eu tô. Um tronco no meio do caminho? Ah, eu vou tirar esse tronco porque eu sou muito forte. Ai, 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 ai. Fiquei trancado. E agora, turminha, todos estão trancados. Nenhum conversou com o outro. Vocês viram? Quando a gente tem algum problema, a gente sempre tem que pedir ajuda, vocês não acham? Sempre a gente tem que pedir ajuda. Outra coisa, turminha, a gente consegue resolver problemas com cara feia? Vocês viram que nenhum conversou com o outro? E agora, como será que nós vamos resolver esse problema? E aparece uma formiga. Olha a formiga da Prof. Marion. O legal é a gente usar a imaginação. A formiga chegou, olhou, pensou.
vou fazer uma brincadeira. Eu vou dar uma picadinha aqui no pezinho da onça que tá aqui atrás do tronco. Tiraram o tronco longe e eles nem perceberam que foi com a força deles. Ai, como eu sou forte! Ai, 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 au, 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 miau, miau! Ui, vamos fugir desse tigre, ele pode querer me pegar! Au, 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 au! Miau, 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 miau! E eu vou pro meu buraco, porque eu sou um tatu, eu moro num buraco. Que bobinhos! Eles achando que foram eles que conseguiram se livrar do tronco, mas fui eu. Mas também nem precisa eles ficarem sabendo. O importante é ajudar. Não precisa que os outros fiquem sabendo que eu ajudei. Vou pro meu formigueiro. E esta é a minha maneira de contar a história. Eu estou aguardando a maneira que vocês contaram a história de vocês. Turminha, foi muito legal, não foi? Este livro, esta atividade, nos ensinou várias coisas legais, não foi? Muitas coisas legais. Então, eu, do fundo do meu coração, espero que vocês tenham gostado de ler. E leiam mais, coloquem os vídeos para vocês escutarem, porque coisa boa é a gente colocar a imaginação para funcionar. Um grande beijo para vocês!